Tudo é possível ao que crer. Vamos fazer a nossa oração da viração do dia, crendo nesse versículo: tudo é possível ao que crer. É possível a cura, é possível a prosperidade, é possível a transformação do filho, do marido, é possível sim o sobrenatural. Tudo é possível ao que crer. Você crê? Você crê em Deus? Você crê na palavra de Deus? Então não há nada impossível para você. Aquilo que parece impossível, só parece. Porque se você agir a fé, se você permanecer sendo fiel a Deus, o impossível se tornará possível. Vamos falar com Deus dos impossíveis? Com Deus do sobrenatural? É momento de oração. Se possível, feche os olhos. Em o nome do Senhor Jesus, meu Pai, estamos nesse momento na viração do dia. Um ponteiro aponta para o céu, o outro para a terra. É a ligação do Senhor com o homem, do Criador com a criatura. Era na viração do dia que o Senhor visitava Adão lá no jardim. Hoje, na viração do dia, o Senhor passa agora visitando essa família, esse pai de família, essa esposa, essa mãe, esse filho. O Senhor visita agora esse ente querido que está num leito de hospital. O Senhor visita as áreas da vida dessas pessoas. E nesse momento, meu Deus, cura o doente. Toca nessa pessoa que se encontra enferma, acamada, desenganada pelos médicos. Toca nos órgãos, nos ossos, na carne, nas vias respiratórias, na corrente sanguínea. Espírito de enfermidade, de doença, de dor, eu ordeno em nome de Jesus, sai desse corpo agora. E aí, onde está o seu familiar, onde você está, receba saúde, receba vida, receba a força de Deus. Visita, meu Deus, as finanças, os negócios. Visita a área econômica dessa pessoa. Abra os caminhos, contratos que estão emperrados. Só falta uma assinatura. Toque em quem tem que assinar, meu Deus, que essa pessoa possa prosperar. Meu Pai, eu oro por todas as áreas da vida dessas pessoas. O Senhor, que é especialista em transformar água em vinho, transforma a família, a vida financeira, sentimental, espiritual, em todos os âmbitos. Essa pessoa está vivendo uma água sem cor, sem cheiro, sem graça, sem sabor, mas que a vida dela passe a ser prazerosa a partir de agora. Eu abençoo, meu Deus, os fiéis da sua casa, os dizimistas, os ofertantes, essa pessoa que está aqui nesse propósito de oração conosco, perseverando em oração, que ela seja atendida pelo Senhor, que a causa dela seja atendida. Faça justiça, meu Deus, na vida desses que estão sendo injustiçados. Julga a causa dessas pessoas, pois entregamos tudo e a todos nas tuas mãos. E você que crê, diga: eu estou abençoado. Pode confessar isso: eu estou abençoado, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E quem crê, diga: assim seja. Amém. Amém? Deus é contigo. Seja com Ele também. Permaneça. Seja forte e corajoso. Ele vai lhe honrar. Nessa quarta, 7:30 da noite, estaremos buscando a presença de Deus. Sexta, 10 da noite, naquela corrente da meia-noite, de limpeza espiritual, você que conhece alguém que está sofrendo, gemendo, traga essa pessoa sexta-feira. 10 da noite começa a reunião, termina meia-noite, na sexta. E na quarta, 7:30 da noite, começa a reunião. Bom, Avenida Amazonas, 1700, aqui em BH, próxima praça Raul Soares, a Igreja Hospital da Alma. Deus abençoe a todos. Com licença, fica com Deus. Não esquece de deixar o like, dá um cliquezinho aí no joinha. Fica com Deus.